paz do Senhor, alunos, tudo bem com você? Para quem não me conhece, eu sou a professora Dalila e hoje vamos estudar a lição 7 da nossa revista da Escola Bíblica Dominical. O tema tem a ressurreição e a ascensão de Jesus. Para quem não sabe o que significa essa palavra, ressurreição significa ressuscitar e ascensão significa elevar, subir ao céu. Então, hoje vamos entender um pouco mais sobre isso. O conteúdo da nossa lição está lá no livro de Lucas, no capítulo 24, do versículo 1 ao 12. E para a aula de hoje, vamos precisar de algumas coisas. Vamos precisar da Bíblia, vamos precisar de caneta e de papel. Tá bom? Corre lá e pega a sua caneta, o papel e a sua Bíblia. Eu vou esperar você, tá bom? Vou contar até 10. Corre lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, pegou aí seus materiais? Perfeito. Então, para começar, vamos ler o nosso textuário, que é o versículo-chave de hoje. E está lá no livro de Apocalipse, no capítulo 1, no versículo 18. Então, abra sua Bíblia, lá em Apocalipse, fica lá no finalzinho da Bíblia, tá? E aí, vamos ler, vamos lá, ó, Apocalipse 1, 18, que diz assim, ó. Eu sou aquele que vive. Lê em voz alta para você gravar e entender a mensagem, tá bom? Então, diz assim, lá em Apocalipse, capítulo 1, versículo 18. Eu sou aquele que vive. Estive morto, mas agora estou vivo para todo o sempre. Tenho autoridade sobre a morte e sobre o mundo dos mortos. Apocalipse 1, 18. Na lição de hoje, vamos compreender o que aconteceu com Jesus na ressurreição. Vamos entender que Cristo vive para todo sempre. E por fim, vamos aprender que Jesus tem todo o poder e está sentado à destra de Deus. Ai, que bênção! É muito importante, sabe, tomarmos decisões sábias, decisões conforme a orientação de Deus, pois as nossas escolhas, elas terão consequências, e pode ser consequências boas e consequências ruins, depende das nossas escolhas. E crer, que é acreditar e seguir a Jesus Cristo, é uma sábia e maravilhosa decisão, pois assim ficaremos mais próximo de Deus. O amor de Jesus, ele é muito grande por todos nós, por mim e por você. Lá na Bíblia, no livro de João, no capítulo 10 e versículo 10, diz que a morte do Senhor Jesus foi para que tivéssemos vida e vida com abundância. Pois é, estávamos todos perdidos pelo pecado. E somente Jesus é que nos deu a salvação. Que presente maravilhoso! Jesus é o nosso presente. Isto é muito maravilhoso que possamos valorizar o sacrifício de Jesus e a cada dia nos aproximar mais dele, ter o desejo de conhecê-lo e ser parecido com Jesus. Nas lições anteriores aí das revistas, aprendemos e conhecemos a história de Jesus ao longo da vida que ele viveu aqui na terra, né? Aprendemos na lição anterior sobre a crucificação e a morte de Jesus. E hoje, na lição 7, vamos aprender sobre a ressurreição de Jesus. Então, Jesus, ele não está morto, ele reviveu. Aleluia! E ressurreição, foi devido a essa ressurreição que a nossa fé está firmada, pois temos a certeza que Jesus cumpre as suas promessas. Jesus, antes de morrer, ele prometeu que ressuscitaria. Então, ele ressuscitou. Então, a nossa fé está firmada nessa ressurreição de Cristo. Você sabia
que após a crucificação de Jesus, os discípulos, eles ficaram sem esperança? É verdade. Ficaram vivendo tanto tempo com Jesus e mesmo quando Jesus morreu, eles ficaram tristes, sem esperança, eles até perderam a fé. Pois é, eles esqueceram da promessa, esqueceram que Jesus ressuscitaria. E isso acontece com a gente também, não é verdade? Às vezes a gente passa por tantas situações, né, momentos tão difíceis na nossa vida, e aí a gente acaba fazendo o quê? Perdendo a fé, esquecendo das promessas que Jesus tem feito a nós. Então, não podemos esquecer, porque aquilo que Jesus promete, ele cumpre no momento certo. Devemos lembrar disso. E aí, depois que Jesus morreu, eles esqueceram, né, da promessa que Jesus havia feito, que ele ressuscitaria no terceiro dia. Se Jesus não tivesse ressuscitado, os discípulos, sabe o que aconteceria? Eles voltariam até aquela vida normal, aquela vida anterior que eles tinham antes de conhecer Jesus. E o evangelho não seria pregado. Olha que tanta coisa acontece. Pois é, assim que Jesus ressuscitou, a fé daqueles primeiros cristãos foram o quê? Renovada. Olha que bênção. E eles se tornaram testemunha dessa ressurreição. E aí o evangelho foi pregado para muitas pessoas e continua sendo pregado até os dias de hoje. E essa missão é minha e sua, para continuar aí transmitindo, falando aí do evangelho de Cristo, né? Falando para todas as pessoas que ainda não conhecem Jesus. E acredite, ainda tem pessoas que não conhecem Jesus e precisamos falar do evangelho, dessa mensagem de salvação, que cura, que liberta, que transforma, né? Jesus fez tantas coisas lindas, lembra que a gente aprendeu nas outras lições, enquanto ele estava aqui na Terra? Então a gente precisa falar disso para as outras pessoas que não conhecem a ele, para que a pessoa também tenha desejo de conhecer ainda mais e segui-lo e ter a vida transformada. Que bênção! Para entender um pouco mais aí da vida de Jesus, que Jesus é o nosso presente, eu trouxe uma caixa, olha que bonita. Uma caixa de presente. Quem gostaria de receber um presente? Todos nós gostamos de receber, não é verdade? E Jesus, ele é o nosso presente. Você já tem Jesus no seu coração, na sua vida? Se você já tem, glória a Deus, que você tenha cada dia o desejo de conhecê-lo, de ler a Bíblia, de estar perto dele, se afastar do pecado. Mas se você ainda não tem Jesus no seu coração, hoje é o momento de você aceitá-lo. É verdade. No final da nossa aula, a gente vai falar um pouco sobre isso, porque a gente vai conhecer mais sobre Jesus. Nessa caixa, aqui tem alguns momentos da vida de Jesus. Lembra que você já conheceu? Então, você vai pegar aí a sua folha, o seu caderno, a caneta, vai colocar de 1 a 10, você vai numerar, tá bom? E aí, você vai colocar alguns momentos da vida de Jesus que você lembrou. Vou começar, vou balançar aqui e vou tirar alguns momentos para ir te ajudando. Vamos ver, ó. Vamos ver. Jesus curou 10 leprosos. Aí você escreve no seu caderno. Vamos ver outro momento de Jesus. Jesus tinha 12 discípulos. Escreve aí. Outro momento. Jesus nasceu em Belém. Já lembrou de algum? Escreve. Vamos ver outro? Jesus multiplicou 5 pães e 2 peixes. O que mais você lembra? Ai, tem bastante acontecimento aqui. Mas eu vou deixar para depois, senão não vai dar tempo, não é verdade? Então, mas você escreve todos os acontecimentos que vi na sua cabeça aí na sua folha. Tá bom? A ressurreição de Jesus provou que ele não era um homem comum, né? Como nós que morremos e não ressuscitamos. A ressurreição de Jesus mostra que ele é o verdadeiro Filho de Deus, o Salvador da humanidade. Jesus foi crucificado numa sexta-feira. Ó, Jesus. Jesus foi crucificado numa sexta-feira. E a Bíblia diz que no domingo, antes do sol nascer, duas mulheres foram lá no túmulo
E aí, essas duas mulheres, elas levaram perfume. Que cheiroso. Consegue sentir o cheiro de algum perfume? Elas levaram perfume. Os judeus tinham o costume de colocar perfume no lençol que cobria o corpo da pessoa morta. Então, essas mulheres foram lá, né? E elas estavam tristes, angustiadas. Elas também tinham esquecido que Jesus prometeu que ia ressuscitar no terceiro dia. E aí elas estavam lá toda triste. Quando elas chegaram no túmulo, elas levaram um susto. Sabe o que aconteceu? Tinha uma pedra que fechava, né, aquela caverna. E aí estava aberta. E aí dois anjos apareceram para elas, ó. Dois anjos e anunciou, sabe o quê? Que Jesus havia ressuscitado. Olha que legal. E aí essas duas mulheres, então elas saíram correndo para anunciar que Jesus havia ressuscitado. Ó, uma perguntinha para ver se você tá prestando atenção. Escreve a resposta no seu caderno que no final da aula eu vou dar a resposta. É, em que dia da semana que Jesus ressuscitou? Você lembra? Coloca aí na sua folha. Continuando. Após a ressurreição de Jesus, ele apareceu ainda muitas vezes para o seu discípulo. Jesus ainda ficou aqui na terra aproximadamente 40 dias antes de ele subir para o céu. A Bíblia ainda relata que Jesus apareceu para dois discípulos que estavam a caminho da cidade, era um povoado de Emaús. Essa história está lá em Lucas, no capítulo 24, a partir do versículo 13. Então, esses dois discípulos estavam caminhando, indo para essa cidade, e estavam tristes. Por quê? Porque eles também tinham esquecido da promessa que Jesus iria ressuscitar no terceiro dia. Eles tinham esquecido. E também estavam sem esperança. E aí, sabe o que aconteceu? Apareceu um homem junto com eles. E sabe quem era? Jesus. Mas eles não reconheceram que era Jesus. E aí ele começou a conversar com esse homem, né? E contou a história que Jesus havia morrido, que eles estavam tristes. E caminharam juntos, os três, os dois discípulos e Jesus. E eles nem reconheceram Jesus, estavam tão tristes, né? Estavam com a mente tão ocupada com a tristeza que esqueceu que Jesus ia ressuscitar e nem percebeu que Jesus estava ali. Na nossa vida também é assim, sabia? Às vezes a gente fica passando por várias situações ao mesmo tempo e é prova de escola, é alguma situação aí na sua casa, na sua família, e aí Jesus começa a te dar coisas boas, ele começa a te mostrar a solução para o problema, mas você tá com a cabeça presa na tristeza, naquela situação, que você nem ouve a voz de Jesus. Você nem reconhece o que ele tá ali te preparando, o que é para você fazer. Por isso que é importante lermos, sabe o quê? A Bíblia e orarmos todos os dias, diariamente, porque assim vamos reconhecer a voz de Jesus quando ele falar conosco, nos dando alguma orientação. Isso mesmo. E aí, né, esses dois discípulos caminhando com Jesus, quando chegou na cidade, já estava cansado. E aí esses discípulos convidaram Jesus para descansar, para comer, né? E aí, quando eles partiu o pão, sabe o que aconteceu? Eles reconheceram que era Jesus. Só que aí Jesus desapareceu. Aí esses dois discípulos foram correndo avisar os outros discípulos que Jesus havia ressuscitado. E aí, nesse momento, quando estavam todo mundo reunido, o que aconteceu? Jesus apareceu para eles e disse que a paz esteja com vocês. Mas aí, o que que vocês acham que aconteceu com esses discípulos? O que que vocês acham que vem na sua mente? Os discípulos ficaram todos assustados. Eles acharam que era um fantasma. Não acreditaram que era Jesus. Aí Jesus mostrou as suas mãos que havia sido furada lá na cruz, os seus pés que havia sido furado com os pregos, e aí ele deixou os discípulos tocar na sua mão. Somente assim eles reconheceram que era o mestre. E aí Jesus
comeu junto com eles, comeu pão, peixe com os discípulos. E aí, depois disso, Jesus subiu aos céus. E aí, Jesus está assentado perto de Deus. Que bênção! Mais uma pergunta para ver se você prestou atenção. Em que momento os dois discípulos reconheceram a Jesus? Outra pergunta. O que Jesus fez para provar que não era fantasma? Aí, quando Jesus subiu ao céu, ele foi coroado de honra e de glória e está sentado à direita de Deus, o Pai. Sabe, aluno, todo aquele que quiser ser salvo terá de chamar pelo nome de Jesus. Ai, que história mais gloriosa, não é verdade? Aprendemos então que Jesus está vivo e ele reina para todo sempre. Aleluia! Que glória, não é verdade? O nosso Salvador, ele não está morto, ele está vivo e ele vive conosco. Então, todo aquele que acredita em Jesus e deseja que Jesus more no seu coração, ele vive em nós. Olha que bênção, ele está vivo. E para finalizar, a última pergunta: o que a pessoa deve fazer para ser salva? Você lembra? Dando a resposta então da primeira pergunta: Jesus, ele ressuscitou no domingo, isso mesmo. A segunda pergunta: os discípulos reconheceram Jesus quando ele partiu o pão. E para provar que Jesus não era fantasma, lembra dessa pergunta? Os discípulos tocaram na mão de Jesus e Jesus comeu junto com eles. Que história legal! Eu espero que você tenha gostado. Essa foi a lição número 7 da nossa escola bíblica dominical. Eu espero que você tenha entendido, compreendido. E eu também quero te dar um convite, para você ir com a gente presencial na nossa escola bíblica dominical, na nossa igreja. É muito legal. Lá a gente pode brincar, podemos conversar, fazer atividades e ter uma aula ainda mais longa. É muito legal. E ter pessoas, outras crianças juntas. Eu espero você então na nossa igreja para que a gente possa se conhecer, conversar, aprender juntos. Será uma bênção. Para finalizar a aula de hoje, vamos fazer uma oração, agradecendo a Deus por esse momento. Então, agora feche os seus olhos e vamos falar com Deus. Senhor Jesus, neste momento quero te agradecer por esta aula. Foi uma aula muito boa que eu aprendi, que o Senhor possa morar no meu coração, que eu possa ter o desejo de te conhecer, se aproximar cada vez de ti, que eu possa valorizar, Senhor, o seu sacrifício. Obrigada por ter me dado de presente a salvação. Que o Senhor possa morar na minha casa. Senhor Jesus, abençoa toda a minha família e os meus amigos. Eu te agradeço pelo seu meu amigo e estar comigo todos os momentos. É que eu te peço e te agradeço. Amém. Amém. Foi um prazer estar com você aqui nessa aula. Um abraço e até a próxima!